know it's you, you stinking Ah, perro! Essa gaja está a gozar Just com a say minha what cara, you gotta certo? say. I ain't interested in the stupid games. Esta gaja Stupid está a gozar com a games? minha cara, This certo? is my heart you play with. What? Look, you damn! Tu é que God dang, quiseste woman up! bazar, meu? Aí é bloquear o número dela, meu! Como é que é, malteiros? Aqui com vocês é rico fazer, meu! Santo Padroeiro! Como é que é possível? Ainda temos a Catalina de volta de nós, meu! Bom, amiguinhos, sejam muito bem-vindos, pá, a mais um Go ahead and fantástico try. episódio de GTA San Andreas. Acabámos por fazer uma série de missões para o advogado, lembram-se dele, juntamente com aquele grupo de assados da Carola, como se não houvesse amanhã. Bom, o que é que nós temos? Temos o Mad Dog e temos ali quem? Quem é que será que é ali? Quem é que será que é ali, amiguinhos? Hã? Mad Dog e Crash. Crash é novamente uma missão com o Officer Tenpenny e com o outro maluco, não é? Bom, sejam muito bem-vindos, obrigado pelo carinho, obrigado pela tua companhia. E vamos fazer uma missãozinha para o Mad Dog e ver o que é que o Mad Dog quer, meu. Será que o Mad Dog está aqui com o OG Louco? Pô, duvido muito, né? Bom, bora, vamos pegar aqui neste carro emprestado. Eu sei que não é nosso, mas vai passar a ser nosso. O que é que eu ia fazer? Não era mal pensar tu ias buscar um colitezinho, meu? Porque andar-se a fazer missões assim a soro. Ui, seu polícia, desculpe lá, mas isto é meu, passou a ser meu, seu polícia. Desculpe lá. Eu vou tentar ir até à loja de armas sem olhar para o mapa. É para aqui, não é? Ui, ui. Bora, já é nosso, pronto, já parou de tocar, já é. Ah, pois é ali à frente a loja de armas. Bora, vamos até à loja de armas. Eita! Estás maluco da tua cabeça! Zé, foi ele que bateu em mim, meu. Ai, Zé, fica tudo maluco, meu. Como é que é possível? Alguém me explica, não? Porque é que fica tudo maluco neste jogo? Bom, bora. Vamos até aqui. Vamos comprar o coletezinho. Munição, acho que estamos bem. Ei, não miúda, não precisas atirar para o chão, meu. Deixa de ser maluca da tua cabeça. Como é que tu estás? Estás bem? Tudo bem? Estava para responder, mas nem sempre dá. Acho que é só quando eles nos perguntam alguma coisa, acho eu, né? Bom, bora. Mas eu acho que é só as personagens da história é que nos dá a oportunidade de nós respondermos ao que quer que seja, né? Por favor, não bates no homem, Henrique. Para não saís daqui com metade do colete, pode ser? É que nem sequer a arma tens metido, ele vai tirar a maior parte da vida do colete, Ricardo. Obrigado, bora. Bom, Zezóquios, vamos ter com o Mad Dog, vamos tentar perceber o que é que se passa com o Mad Dog e o que é que ele está a fazer a Las Vegas. Provavelmente vem cá tocar, vem cá dar um concerto, né? Isto depende, se o homem ainda tiver letras. Com a última vez que andaste metido com o Mad Dog, o que é que tu fizeste? Roubaste a maior parte das letras para o G-Loco que não canta nada, Zé, nada. Eu tenho a impressão que o G-Loco ainda canta pior do que eu, meu. Eu canto mal, mas o G-Loco, cuidado com o cão, meu. Bom, bora. Vamos até à avenida principal. Aí é brutal. Ainda não tínhamos estado aqui nesta parte do mapa durante a noite, meu. Muito bonito. Las Vegas puro, meu. É uma viagem de sonho. Por acaso é. Não pelos casinos. Aliás, por tudo, né? Como é lógico. Mas eu não tenho qualquer vício nem adição ao nível de apostas, nem casinos, nem nada disso. Felizmente, afastem-se disso, amiguinhos. Vivam, curtam o vosso dinheiro em férias, em almoços, em jantares com os vossos amigos, a ajudar a vossa família e deixem-se tretas de apostas e de casinos. Passe. De vez em quando querem brincar, 1, 2 euros, 5 euritos, 10, 20 no máximo. Ok, mais que isso não, Zé. Ok? Ninguém enriquece com apostas, ok? Bora. Vamos ver o que é que se vai passar aqui. Mad Dog no casino? Mad Dog, vai chamar lá daí, maluco! Come on, jump, man, jump, you got it! Hey, what's happening? Who's the idiot? That's some washed up rapper. It's Mad Dog, used to be a real shot topping cat, real player. Mad Dog, jump! Aí, Zez vai se matar, meu. Come on! E a malta quer é que ele salte, Zé, a malta quer ver é sangue, salta! Mad Dog, what you doing up there, fool? Come on, already! Do I know you? Don't be a wuss! I don't think so, so shut the fuck up! This is the end, so fuck! Olha, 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 I don't give a fuck no more. My manager got killed, some asshole stole my ride book. Shit is rough.
All the kids like this Loco G or whatever the fuck his name OG is. Loco, OG Loco. Gangster rapper, boy. Que não canta uma merda, o gajo. Zezo, o gajo tem vida desgraçada à nossa conta e à conta do OG Loco. Baby, you looking at him? I hate ya. Come in off that ledge, man. Hey, don't fuck him out of jumping. We got good money on this. Apostar o que ele tinha tirado lá de cima, meu. Como é que é possível? Hey, jump. Olha, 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 olha. Não, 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 salte! Hell no, I gotta catch this fool. O que é que eu vou fazer, meu? O que é que será a missão? Apanhá-lo como? Deu um jeito de salvar o Mad Dog antes que ele pule. Como é que eu faço isso? É dar-lhe um tiro da... Ok, vamos usar uma catal da caminhoneta aqui. Ele vai ter que saltar para aqui muito rápido, né? Antes que ele salte, bora. Para cima das caixas, já estou a ouvir tudo. Bora, bora, isso. What the fuck are you doing? Bora, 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 dá-lhe, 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 tem que ser rápido antes que ele salte. Curto, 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 jump. Curto. Look what Don did for my... I won, y'all, I jump. Bora, podes saltar à vontade agora, sou parvalhão. Curto. Aí, Zé, não me lembro de nada destas missões, juro-vos. Eu às vezes penso que eles meteram missões novas no jogo, eu sei que não, né? Olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Jump, it'll save your olha, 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 olha. Goodbye, cruel world! Ah, Zé! Se é para te mandares, manda-te agora, meu. Vai para a merda, manda-te agora, meu. Oh, shit. Ah, falhei! That's not cool! Zé, que aquela porra metes ali à frente, a gente não percebe, meu. Aí eu fico lá a poxa de sangue agora, pizza. Bora. O problema é que a gente não dá para perceber onde é que ele vai saltar, né? Supostamente parece que eu estou certo, né? Bora, salta lá. Se é para saltar, salta, Zé. Não estejas a ameaçar. Aqui, é isso? Bem. Eia, Zé, babaquete. Mas ele morreu na mesma. O gajo morreu na mesma. Aleijou-se. E o bué da sangue, viram? Eia, bué da sangue. Rehab, you fucking idiot. I'm still the top rapper, too. O gajo já deu de arrebentado, foda-se, como é que é possível? O gajo já me começa a perguntar se eu não acabei o jogo, meu. E aí o gajo está ganhando abusando. Eu não me lembro, meu, desta missão, por exemplo, não me lembro. Mas lembro-me daquelas do... de andar com os peiotes, com os outros dois malucos atrás, sei lá. Lembro-me de algumas, não me lembro de todos. Bora, não interessa. Interessa é fazer as missões que o homem está todo arrebentado. Levá-lo ao hospital ainda hoje. Aí ainda por cima... Não ouvi um carro mais rápido, não. É que esta porra é lenta para caralho. Acho que é a primeira vez que eu vejo este carro, meu. É mesmo a primeira vez que eu vejo este carro. Muito louco. Nem sei quantos carros é que o jogo tem, mas deve ter carros para um catarino, né? Bora, entra aí. Tá, estamos cá. Deixa-me adivinhar. O gajo vai seguir os próprios pés, não? É uma clínica. Uma clínica de reabilitação. Aí dropamos o gajo no chão. Tá certo. When I get clean, I'm gonna need a new manager. Podes contar comigo, meu. Podes contar comigo, meu. Yeah, you do that, homie. Foda-se, como é que é possível? Mas foi bom, porque acabámos por limpar a nossa imagem perante o divino, né, amiguinho? Limpámos a nossa imagem perante o divino. O que é que nós fizemos? Fizemos com que já não vamos para o inferno. Percebem a ideia? Já não vamos fazer companhia ao demónio. No passado estragámos-lhe a vida. E agora acabámos por lhe recompor a vida novamente. Quer dizer, ainda não está bem recomposto. O gajo deve estar ali com umas mazelas valentes. Mas pronto, ajudá-me-lo a não morrer. Acabámos por recompor entre aspas a nossa vida. Ou não? Bom, vamos ali ao ter com o Crash Sites, que vai ser cegada. E ver o que é que o maluco do Officer Timpani quer e o outro parvalhão que só me apetece é dar-lhe murros na cabeça, meu. Como é que ele se chama, o outro, meu? Sei lá. O Palovski, ou Joposkovski, ou como é que ele se chama? O que é que eles estão aqui a fazer neste casarão, não? Não tinhas um carrito mais rápido para vires até aqui, não? Não tinhas? Pois, bem me pareceu. Bem me pareceu, Rita. Vai, sai. Officer Palovski, é assim que ele se chama. Officer Palovski. Apropriação indevida? Hello, Carl. Been a long time, huh? Yeah, I was starting to miss you guys. Now, why don't I believe you? Get over here! Nós temos que arranjar em algum momento ver livre destes dois, mano. Porque nós estamos sobre a alçada dos dois. The gig's nearly up. I'm sure you'll find some way to keep your badge. Your kind always do. You still don't get it, do you, Carl? This ain't about keeping some fucking badge! Hey, listen to the man.
We all the same, Carl. You, me. We all trying to pull ourselves out of the hole. Somebody steps on me, I gotta step on you. Where's Hernandez with that fucking meat? He's been gone too long. Shit, não te faz queimar, essa merda é álcool a mais, meu. Getting a little edgy, fellas. Oh, shit. How you like that, you piece of shit? That give you any idea how edgy I am? Eu sabia que tu ias fazer merda, sou parvalhão cabeça quadrada do caralho. You paying attention? Now there's a ruined town out west of here. Aldea. Malvada. And there's some piece of shit DEA officer meeting with an FBI agent with a dossier. Nós vamos ter que andar a fazer sempre o trabalho sujo para ele. Quando é que a gente vai livre disso? Alguém me sabe explicar, não? Já estava na altura. Vamos ver o que é que isto vai dar. Bora. Vamos até à aldeia malvada limpar o alvo. Bom, mas vamos com esta caminhonete. Epá, enquanto não houver outro carro, vais, né? Quando arranjares outro carro, levas outro carro. Para já levas este, não é, Rico? Porra, não há vizinhos que têm aqui carros estacionados à bacana, nem nada. Só se for carros de polícia pelo caminho, meu. Bom, bora. Vamos até lá. Vamos até à suposta aldeia malvada. Se calhar levas este aqui que é melhor, não? É melhor. É melhor que o teu, pelo menos. Também é uma lata velha, né? Também é uma lata velha, mas é melhor que o teu. Bora. Vai. Pirou. Ah, ias-me levar o teu carro de volta outra vez. Deixa-me adivinhar. Bora. Sempre anda um bocadinho mais. Estás, sou polícia, tudo bem? Sempre... Olha. Ah, esta não, Ricardo. Não, deixa o homem trabalhar. O homem está a entregar pizzas, mano. Deixa o homem secadinho, Ricardo. Bora. Crazy, man. São carros da treta que tu arranjas agora, Rico. Em vez de arranjar os carros como deve ser. Esta cena está amarela aqui porque aqui atrás. Será alguma casa que eu comprei, não? Deve ser, né? Só que não aparece porque estamos a meio de uma missão. Já, tal e qual. É isso. Será? Deve ser, né? Pois, não aparece, estamos a meio de uma missão. Agora. Estás a arranjar a maneira de bugar o código do jogo, que é como tu fazes sempre, não é, Ritão? Oh, não há meio de aparecer um carro bacana, meu, não é? Quem é que diz que esta porra não anda? Até faz drift, olha aqui. Até se apagam, não anda. Andei à bacana. A moto anda mais, mas pronto, vamos de carro, bora. Então vai tudo encostado à esquerda, então. Está tudo certo. Em vez de ir encostado à direita, vai tudo encostado à esquerda. Baixo para os usas de apitar aquele... Ih, é só táxis, meu! Eita! Sorry. Dá-lhe. E estamos a passar por cima do Aeroglives. Oi! Ai! Caraças, Ricardo! Ah, man! Thanks for that! Caraças, esta porra está uma beca apertada, esta ponta. Ei, deixa passar, Zé! Bom, estou de volta. Ei, atolaste o carro? Tens que ir a pé? Será que está para ir por aqui, né? Tem que dar, né? Nunca viemos para aqui. Olha ali aquele salto. Outra vez quiseste dar com o carro dos outros dois malucos no episódio passado, há dois episódios, sei lá. O deserto é gigante, meu, aqui. Olha para isto. Eita, segura. Era mais fixe teres vindo de moto, mas... Nunca se sabe quando é que não tens os malucos para transportar. Levas um carro... É, levas o carro duas portas. Vale-te mesmo a pena, se eles forem dois. Um vai ter que vir da bagageira. O que será que eu vim aqui... Ah! Isto é para me limpar o sebo. Eu vou ter que... Mas isto está cheio de bongó. Você foi visto. Vai tentar escapar. Não deixe ele fugir. Bora. Bora.
Aqui há mais. Há de haver aí o gajo. Ah. O gajo não dá capa. Cuidado, Ricardo. Já te tiraram vida para caralho. Ah, não. Estás a gozar comigo. Será que ele vai escapar mesmo? Não me parece, né? Ou eu tenho que parar no helicóptero? Como assim? O gajo escapou, será? Pois escapou, meu. Pois escapou. Demoraste tempo para caraças. Dava para fazer esta missão ao longe e tentares matar o gajo sniper. Acho eu. Bora. Acho eu que escapou, sei lá. Faço ideia. Sei que ele não está aqui perto sequer. Quer dizer, está aqui. Não está muito longe. Ah, ele está de dentro d'água. Ah, certo. Ah, está de helicó. Isto também podia disparar e não dispara esta porra, né? O gajo pirou-se o helicóptero e tu nem te apercebeste, oh Ricardo. É, as coisas daí de andar aí amado em parte cheio de manobras que eu não vou atrás de ti fazer manobras, só te já avisar. Vou-te só seguir. Eu sou grande com todo o helicóptero, estou-te já avisar. Isso não tens grande hipótese. Não tens mesmo grande hipótese, estou-te já avisar. Não, não estás por na base militar, vais? Claro que vai. Será? Pumba, vai buscar. Shit. E os, já tem os jatos atrás de nós e tudo, né? Bora, bora, despacha, despacha. Isso, isso. Acho que o jato já bateu. Olha o outro. Ai, Zé. Bora, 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 bora. Continua atrás dele, bora. Bora que isto não dá nada. É, não tem hipótese, ele pensa que se vai fugir de mim. Conduz-se para um catarino, coisa. Não leva, este gajo pensa que leva alguma coisa daqui, não leva, Zé. Oh shit, se calhar até leva, Rico. Se calhar até leva que os jatos continuam atrás de ti. E os gajos mandaram... Os gajos mandaram aqueles drones, meu. Mandaram aqueles drones de... Sai, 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 sai. Olha, saltou. O gajo saltou. Think about it. Pera, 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 pera. Eu pensava que tinha morrido. Se calhar salta, como é que se abre o paraquedas? Faço puta ideia. Se calhar vazávamos daqui, não, Rico? O que é que tu achas? Aí ficámos sem balas. Essa porra gasta assim tanta bala, se calhar gasta. Bora, pega no helicóptero, que eu acho que o outro deixou lá um helicóptero inteiro em cima, Rico. Oi, está. O outro, o teu está amarado, mas este está bacana. E pira-te aqui. Ah, está fechado a 7 chaves. É bacana. Ah, está fechado a 7 chaves. E eu vou deixar helicópteros à nossa espera. Bora, pega no teu. Pode ser que dê ainda. Tem que dar. A cena é que a gente vai ter que escapar esta polícia toda, com o helicóptero está a deitar lume. Bom, o que é que eu vou fazer? Vou tentar ir até uma paint and spray. Cada vez para aí alguma... Isto está em câmera lenta ou em pessoa minha? Ai, eu não quero ver. Ai, eu vou morrer. Bom, desce, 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 desce. Desce e pega num carro. Desce e pega num carro que isto vai dar barraco. Ai, Zé. Completamente descontrolado. GTA, GTA, GTA! Sempre a trollar comigo em todas as missões, meu. Bom, bora. Bora. A ideia, se calhar, aqui é tentares não passar na área militar. Quando ele passar perto da área militar, tu passas um bocadinho afastado. O que é que achas, Ricardo? Eu acho bem. Tu não achas? Eu também acho. Obrigado. Bora. Pelo menos para não teres mil pessoas atrás de ti. É só passares afastado da zona militar. Bem, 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 mostra como é que se conduz. É aqui, desvia-te desta porra, desvia-te desta porra, desvia. Desvia disto. Não precisas passar aqui na base militar.
Onde é que ele está? Nem sei. Acho que já o passaste, mas tudo bem. Está aí a vir, já. Deixa eu ver. Espera aí, espera aí que eu já ia para a base militar outra vez. Espera aí. Espera aí. Caraca, está uma tempestade de neve, vou dizer. Espera aí que eu já ia para a base militar. Espera aí. Pois, assim é mais fácil. O segredo desta missão é, quando a gente o está a seguir, afastar-nos da zona militar. Só que está uma tempestade de areia do caraça. Acho que é a primeira vez que eu apanhei esta tempestade de areia. Bom, supostamente o gajo vai parar aqui o helicóptero e eu vou ter que ser mais rápido que ele a parar para limpar já o sebre, hein? Aliás, eu vou parar aqui, meu. Eu vou parar aqui o meu helicóptero, é isso. O gajo, ele vai-se tentar atirar. Oh, por favor, anda lá, meu. Ajuda-me lá, helicóptero. Porra. Sai, sai, Rico. Oh, meu. Isso, vai. Ele está onde? Nem sei, já vazou. Está aqui, olha aqui. Se calhar passava espirada, não? Ah, mas o problema... Oh, dá. Pois, o segredo é este, estão a ver. Nem há polícia nenhum. Conseguimos limpar o seu bagagem. Nem há polícia nenhuma. Ó, tá, temos a mala. Boa, missão cumprida. Porquê que não ficou missão cumprida outra vez? Ficou, a missão ficou cumprida, não é mesmo? Gastei balas, foi para caraças de M4. Vou ter que ir comprar balas, meu. Entretanto, ali em cima tem a cena de paraquedas. É, mas não vale a pena estás a inventar que ainda vais morrer. Pois tens que ir comprar aí as munições todas. Bom, o que é que vamos fazer? Não vamos fazer nada, meu. Vamos tentar ir até à loja de armas para comprar colete e para repor as armas de M4, pelo menos. Foi bem mais fácil agora, tranquilo. Às vezes as missões tornam-se complicadas porque a gente complica as missões. Não é porque elas são complicadas. Como viram agora a segunda vez, afastei-me do campo militar, já vi na boa, pau, limpei o seu bagagem. Easy. Easy peasy. Lemon squeezy. Bora. Vou até aqui do helicóptero. Vamos tentar ir aqui até à loja das armas. Não sei que loja das armas é. E há aqui uma. Estranho. Ainda não vinha esta, mas pronto. Vai, aterra isto antes que exploda. Bora. Sai. Sai que esta porra vai explodir e vai dar cegada. Bora. Pira-te daí. Mas onde é que é a loja de armas aqui? Ah, é mesmo. Tu pensavas que era do lado de cá da estrada. Também, Eduardo, estás com caraças. Bom, Sérgio, o que é que vais fazer? Nada, meu. Vamos comprar colete, armas e, em princípio, está a nossa missão, as nossas missões feitinhas, acho eu. Porque, entretanto, o que é que deve de acontecer? A gente vai receber, seguramente, um telefonema. Porque ficámos sem missões para fazer, não sei se vocês repararam. Eu tenho a impressão que agora as últimas missões são nós a planearmos como é que se chama? Aí, isto é chato estar aqui, olha. Reparem. Ai, é com caraças. Agora será estarmos a planear o ataque aos casinos. Eu vou pôr coisa, mas isto, pelos vistos, gasta bala para caraças, mano. Vou pôr 1000 balas nisto. Bora, está fixe. Não, fica descansado, meu. Se a polícia perguntar, não foi aqui que eu comprei isto. Fica descansadinho. Tu nem tens a porta aberta, nem diz ali que vendes armas ali à porta, nem nada, meu. É só impressão minha. Bom, Zezakas, vamos ficar por aqui, meu, acho eu. Porque, entretanto, ficámos sem missões para fazer. Olhem aqui. Ah. Ficámos mesmo sem missões para fazer. Ah, não. Temos que ter com o Uzi novamente. Bom, vamos até ao Uzi e fazemos save lá e continuamos a partir de lá no próximo episódio, não é? Bora, leva este carrinho aqui. Ui, o trás, olha o trás, olha o trás. É um NSX. Um NSX. Presta aí o carro, Zé. Tu não sabes conduzir isso, amor. Vai, pira-te. Aí, precisavas ter batido a mulher. Era só pagares de fingir que vais dar um beijinho na mão e puxas ela para fora, meu. Não é? Não precisas ser tão bruto, ó, Carlos. É um NSX, é? Onde é NSX? Bora. Vamos até àquela zona e fazemos lá um savezinho. Aí, vira bué da mal, meu. Vira mesmo bué da mal. Bora. Vai. Olha. Do nada? Como assim, meu? Aí, é com caraças. Do nada está tudo descontrolado. O gajo foi contra mim, meu. Nem... O que é que se passou? Alguém me sabe explicar, não. O que é que se passou ali, não. Só para eu saber. Do nada veio contra mim, meu. Porra. Mas anda bem. Só para virar está quieto. Calma, malta. Não esteja a estar a tirar para o chão. A malta peida-se para caraças no jogo, viram? Parámos ali este gajo daqui. Este aqui. Eu ouvi. Pensas que eu não ouvi. Pensas que eu não ouvi. Pensas que eu não ouvi. Ai, a malta a gritar. Bom, Zezocos, vamos ficar por aqui. Vou dar um savezinho maroto.
Vou dar um savezinho maroto. Espero que tenham gostado, meu. E agora no próximo episódio vamos falar com o Boozy e ver o que é que o Boozy tem para nós. Provavelmente será agora que vamos planear o assalto. Tendo em conta que já temos ligação à malta da música, vamos ter que nos infiltrar e planear o assalto aos outros casinos. Quer dizer, não há assalto ao casino, é tentar matar os mafiosos, acho eu, não sei, vamos ver o que é que vai dar. Desse lado, like sobre maravilhoso, muito obrigado a vocês pelo magnífico apoio que vocês têm deixado. Não se esqueçam que no canal estou a arrebentar mais jogos e está a aparecer mais conteúdo. E hoje à tarde vou tentar terminar este GTA, não é hoje à tarde vosso, é hoje à tarde minha. Um abraço para todos, fiquem bem, link na descrição para não perderes nada.